Muito obrigada, Sr. Presidente. Eu penso que aqui nós temos que uh, ser sérios e ser frontais e dizer: nós todos concordamos que temos um país extremamente centralizado. Suponho que ninguém dirá o contrário. Nós todos queremos serviços públicos de maior proximidade. O Partido Comunista diz que é a favor da regionalização. Diz, mas depois, quando há medidas de, de, como a descentralização para os municípios, dizem, não, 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 não somos a favor porque nós queremos a mesma regionalização. Quando há uma reforma, quando há uma reforma administrativa que de alguma maneira prepara uma futura regionalização, se esse for, for o entendimento dos portugueses no, no, no referendo de 2024, não, não, não queremos, já não queremos. Claro, nós até sabemos que o Partido Comunista é a favor do centralismo democrático, por isso não será a favor da regionalização, apesar de eu dizer. Mas se, é, mas se é a favor da regionalização, então seja consequente. Estamos a falar de uma reforma que abre o caminho, é a reforma administrativa que abre um caminho a uma regionalização. Nós também, e eu como Transmontana, não queremos que a regionalização. Crie novas centralidades em desfavor dos territórios da periferia. Nós achamos que esta, que esta reforma deve servir para aprofundar a coesão territorial, que não pode, por exemplo, não aceitamos que a Direção Regional da Agricultura tenha o seu vice-presidente na CCDR Norte com sede no Porto. Não, tem que ficar em Mirandela. Não aceitamos que os serviços sejam esvaziados. Tem que haver, os serviços têm que ser, têm que se manter como estão, eventualmente reforçados, e será uma avaliação posterior. Não aceitamos o contrário. Estamos muito vigilantes. Mas somos a favor de uma efetiva regionalização e, por isso, neste caso, de uma reforma administrativa que prepara o caminho para essa regionalização. E não é, como dizia o senhor deputado da Iniciativa Liberal, agora é que vai ser. Não, aqui. Enquanto as pessoas se entretêm com casos e casinhos e outras Para coisas menos importantes, deputado. o Governo está a governar e está a cumprir o seu programa de Governo. E é isso que estamos a ver. E nós estaremos vigilantes, do ponto de vista da coesão, estamos com esta, esta reforma, mas não estaremos com o esvaziamento de serviços, não estaremos com colocar as sedes no Porto, e se não estaremos. Obrigado,